Fala, meus amigos do canal, beleza? Hoje estamos aqui na praia, né? Mas o vídeo não é da praia, né? O vídeo vai ser da rodoviária de Uberlândia, a movimentação da rodoviária de Uberlândia. Espero que vocês gostem do vídeo aí. Se gostar, se inscreva no canal, deixe seu like, tá bom? E estamos aqui, velho, na praia de Januária, ó. Na praia de Januária. E você que é de fora, eu convido você a vir conhecer a nossa praia aqui, ó. Praia de Januária, né? Apelidada como Praia de Minas, tá bom? Uma estrutura bacana, né? Teve um show aqui ontem do cantor Tony Salles, da banda Parangolé. Ele fez o show, agitou a galera aqui ontem. E é isso aí. Vamos pro vídeo. E espero que vocês gostem mais uma vez, né? Se inscreva no canal e... seja membro, tá bom? O canal já bateu os 4 mil inscritos, graças a Deus, e estamos crescendo, tá bom? Então, bora pro vídeo. Fala, meus amigos do canal, como é que vocês estão? Hoje estamos aqui na cidade de Uberlândia. Acabei de chegar de viagem, de Montes Claros. Vou estar aqui fazendo a movimentação para vocês. Na cidade de Uberlândia. Espero que vocês gostem do vídeo, né? Se inscreva no canal aí para dar aquela força pra gente. Deixa o like, comenta aí o que achar, tá bom? Tá me filmando aí com a nova câmera, né? No caso, novo celular que eu adquiri. Graças a Deus. E tamo aí, né? Filmar com mais qualidade para vocês, tá bom? Saindo aí esse carro da São Bento, Araguari para Ribeirão Preto. Esse carro da Eucatu, São Paulo para Aripuanã. E ali temos Expresso União. Uberlândia para São Paulo. Nem sabia que a União tinha linha de Uberlândia para São Paulo. De Montes Claros para Uberaba. Gracinha. Bem, o São Cristóvão de Uberlândia para Patos de Minas. O Dedê da Gontijo, Belo
Horizonte para Uberlândia. E é o comemorativo ainda. Que sorte, hein? Uberlândia para Iturama, da Rod Rotas. A saída expressa União de Uberlândia para Montes Claros. Vai saindo aí o Montijo para a garagem, acabou de chegar. Ele chegando aí mais. Eu tatu. Também chegou esse carro da Luxor, a serviço da Fritzbus, linha Uberlândia Guarulhos. É o horário das 7h30 aqui na rodoviária de Uberlândia. Movimentação. Agora vem chegando ali um carro da Real Express Guanabara de Santos para Brasília. Marco Polo DDG8. Chegando em mais um Fritzbus Luxo na Uberlândia. Agora é um giro TLD. Aí vai saindo o carro da Eucatu de Aripuanã para São Paulo. 7.200 Volvo. Agora vai saindo o G8 da Luxor, parece que símbolo da Levare. E olha quem tá chegando ali, ó, buscar da Gontijo.
chegando em Guerino 600. E um tanto de lugar. Uberlândia. Vai a mineira aqui mais perto. Sai meio luxo, a serviço da Flixbus, acelerada da saúde de Uberlândia. Espeça Araguari, Uberlândia para Araguari. Saindo agora o Real Express Guanabara, com destino a Brasília. Estamos nos aproximando das 8 horas da manhã. Temos esse carro 15080 da Gontijo, de Uberlândia para Belo Horizonte. O Guerino 600 de Uberlândia para... Temos o Real Expresso de São Paulo para Goiânia. O último ali, o Guanabara, que chegou, não deu para ler a linha dele. Agora tem chegando ali um carro da União. Posto lá, né? E é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês gostem desse vídeo. Tá bom? Iniciei a gravação aí. Foi às 6 e pouca da manhã. Até agora, né? Até agora às 8. E espero que vocês gostem do vídeo. E até o próximo vídeo. Falou!